Muito bom dia para você que está aqui, ó, ligadinho na TV Mar. Seja muito bem-vindo. Estamos começando agora o TV Mar News, seu programa aí de notícias, onde você vai ficar muito bem informado de tudo que está acontecendo, tá? Tanto aqui na capital, né, Maceió, como também em todo o nosso estado de Alagoas. Seguinte, lembrando sempre a você, tá, que o TV Mar News, ele é um oferecimento do UpVida, o plano de saúde da sua família. Vamos começar o nosso dia muito bem informado com a Gazeta Digital, que já está disponível lá no portal gazetaweb.com. Vou pedir para os meninos colocarem aqui na tela para a gente conferir as principais notícias do nosso dia aí após o insert do UpVida. Olha aí, já tá aí, ó. Vamos lá colocar? Logo esse destaque tá do início. Alagoas tem mais um dia sem registro de óbito por coronavírus. Isso é uma notícia muito boa, a gente fica muito feliz de compartilhar isso aqui para vocês, tá? E, ó, por falar em Covid-19, tá a imunização em janeiro. Maceió vai ampliar o número de unidades para vacinar as crianças contra a Covid-19, né? Isso aí é algo que o pessoal tá querendo muito. Tem muita gente já tá pedindo, né, que é a vacinação das crianças, porque alguns óbitos de crianças estão acontecendo. Então, o pessoal tá ansiando muito. E aí, também, aproveitando, né, já que a gente tá aqui nessa vibe, né, de falar sobre a prefeitura, olha só, a prefeitura estuda deixar o Bolsa Escola permanente. É algo aí que o prefeito JHC está estudando. Se você quiser saber mais detalhes, basta acessar aqui o portal gazetaweb.com e conferir no portal A Gazeta Digital, tá? Olha, o MPF investiga festa em área de proteção ambiental, tá? Essa festa aconteceu, ele está investigando o Ministério Público Federal. Você pode conferir também mais detalhes aqui na Gazeta Digital, tá? O etanol vendido aqui no estado tem alta acumulada superior a 42%, né? Economia aí para você que gosta dessas notícias. E olha só, viu? Logo aqui essa imagem de destaque, vou pedir para o pessoal colocar aí na tela para vocês poderem conferir. Herveiros faturam com garrafadas e banhos de proteção. O pessoal aí, né, do maceioense, tá querendo manter aquela velha tradição, quer recorrer àqueles banhos com plantas e garrafadas de raízes para conseguir, né, cura tanto para o corpo físico quanto para o espiritual. E aí os vendedores de ervas, eles estão faturando bastante agora nesse final de ano. Vamos aí subir um pouquinho, pessoal? Já colocando aqui também esse outro destaque, ó. É, vagas abertas em 2021, capital concentra mais da metade do total de empregos criados em Alagoas. Então, empregos que foram criados aqui no nosso estado, mais da metade estão concentrados aqui em Maceió. E ó, tá chegando, né, gente, a virada de ano, início de 2022, e logo com ele também vem o material escolar. Tem mais informações aqui, ó, na Gazeta Digital. O preço do material escolar pode subir até 30% no próximo ano. Então, papais e mamães responsáveis, atenção, tá? Vai ter alta aí no bolso de vocês. E a policial influencer daqui de Alagoas sofre ataques após reportagem. Você também pode conferir mais informações sobre essa notícia na Gazeta Web Digital, que está lá disponível no portal gazetaweb.com, que também transmite toda a programação da TV Mar. Vamos agora com informações ao vivo, porque Fernando Palmeira e Márcio Andre já estão posicionados aqui na nossa capital. Tá chegando essa reta final agora do ano, né? A gente já está aí nos últimos dias e todo mundo sempre gosta, né, de fazer aquela fezinha ali na Mega da Virada. Fernando Palmeira, nosso repórter, ele vai trazer todos os detalhes, porque o prêmio, pessoal, ele deve ficar por volta de 350 milhões de reais. Deus, a tua filha aqui já está pronta, se for da tua vontade. Vamos conferir mais informações. Fernando Palmeira, bom dia. Ok, ok. Um abraço, Mara. Um abraço para todos. Um abraço aí para a nossa equipe. Bom dia para você que nos assiste, você que nos visita. Olha, todo mundo de olho na Mega Sena da Virada nessa sexta-feira, dia 31. E tal, começa o ano com uma bagatela de 350 milhões de reais. Nós estamos em uma das casas lotéricas aqui da Orla Marítima de Maceió, ao lado da presidente do Sinal, que é o Sindicato dos Lotéricos de Alagoas, Flávia Januário. E a gente registrando, além dos que fazem parte do sistema das lotéricas, o superintendente da Caixa Econômica Federal em Alagoas, o Fares Um. E ele está aqui com a gente também, mas vamos conversar com a presidente do sindicato, dos lotéricos. Ela nos fala muito bem sobre essa expectativa e a procura por essa Mega Sena da Virada que bate mais um recorde. Flávia, uma honra, já desejando muita sorte para todos. Bom dia, é um prazer estar aqui novamente com vocês. E quem não quer, né? 350 milhões aí, a expectativa para esse sorteio de sexta-feira.
Flávia, você nos chamou a atenção agora há pouco, que é preciso ter muito cuidado, porque tem gente se aproveitando, vendendo bilhetes falsos. Veja só, o bilhete de loteria hoje, ele é válido aquele que você faz no caixa da loteria. E é importantíssimo você se dirigir à loteria para poder fazer sua aposta e ter a autenticidade do bilhete, não comprar bilhete fora da loteria. Esse prêmio tem que sair, seja para grupos que fazem os bolões, os famosos bolões, e para os que jogam individualmente. Olha, simplesmente num cálculo rápido, para quem investir esse prêmio de 350 milhões, vai render por mês nada menos do que 1,75 milhões de reais. Isso. É muito dinheiro, né? Sem você fazer nada, né? Isso. E vale ressaltar que Alagoas tem um pé quente, né? Esses últimos meses nós tivemos prêmios da Mega Sena aqui em Alagoas e vários outros prêmios. Então, assim, vale a pena apostar 350 milhões. Faça sua aposta, vai até a loteria e pega seu bilhete e guarda. E sexta-feira está aí. 350 milhões. Você pode investir o mínimo de quantos reais e o máximo? Tem um limite? Tem sim. O limite mínimo, você começa com apostas de 6 dezenas de 4,50, certo? E você pode chegar até apostas de 15 dezenas, que gira em torno aí de 22 mil reais. Mas se a sorte estiver com você, você vai ganhar de qualquer jeito, né? E tem o nosso bolão. O bolão aumenta a probabilidade porque a gente faz apostas maiores, com combinações maiores. Claro, você me dizia agora há pouco que Alagoas tem sido também um estado muito bem contemplado, tem dado sorte àqueles que investem jogando nas lotéricas aqui em nosso estado. E você também é especialista em probabilidades. Nos fale um pouquinho sobre essas probabilidades. Olha, veja só, eu estava até conversando com você agora há pouco, que tenho 20 anos de loterias, a gente sai estudando várias probabilidades, mas eu chego à conclusão que é o seu dia, é o dia da sorte, né? Aposte, acredite, Alagoas tem o pé quente, nós tivemos agora há pouco 47 milhões aqui no estado de Alagoas, tivemos um prêmio de 2 milhões e 900 aqui no estado de Alagoas. Então, assim, já tivemos a própria Mega da Virada com ganhador aqui em Alagoas. Então, assim, certamente vamos torcer para vir mais um ganhador da Mega da Virada para Alagoas. E esse ano, com certeza, vai dar certo para as Alagoas, Mega Sena da Virada, e você faz o convite a todos que ainda não pararam para pensar em vir a uma lotérica, jogar a sua fezinha nessa Mega Sena da Virada. Venham, não deixe de apostar. 4,50 aposta mínima, nós estamos abertos esperando por vocês. São 350 milhões nessa virada de ano, um ano bem difícil, mas que pode terminar bem melhor. Venha para as loterias, faça sua aposta dentro das loterias, porque o seu bilhete está garantido. E boa sorte. Como se diz no jargão popular, sorte tem quem acredita nela. Corra e vá agora a uma lotérica e não deixe passar o cavalo tacelado da sorte para você entrar o ano novo com nada menos do que 350 milhões de reais nessa Mega Sena da Virada. Ano novo com muita saúde e muita sorte também. Com as imagens de Márcio André e Fernando Palmeira para a TV Mar News. Mar Almeida, é com você. Beira, pelas suas informações, obrigada mesmo, tá? E aí, você já fez a sua fezinha? Eu já fiz a minha, aproveitei ontem, fui ao supermercado, tinha uma lotérica, já fui lá e fiz a minha fezinha. É isso, né? Boa sorte então para nós que estamos aí tentando ganhar essa pequena parcela de dinheiro. Vamos agora dar continuidade aqui com o TV Mar News, agora aqui no estúdio, tá? Porque é o seguinte, aqui em Maceió está acontecendo desde o dia 26 de dezembro e segue até o dia 5 de janeiro, sempre a partir das 18 horas e 30 minutos, a quarta edição do Natal na Avenida da Paz. Quem vai falar muito mais sobre essa iniciativa aqui pra gente agora no estúdio é a diretora artística Poliana Isbello. Acertei, não foi, Poliana? Acertou sim, mana. Bom dia, seja muito bem-vinda. Bom dia, muito obrigada. A TV Mar, obrigada pela sua presença. Como foi que surgiu a iniciativa de fazer, né, acontecer mais uma edição do Natal na Avenida da Paz? Então, esse projeto é um projeto idealizado pela arquiteta e produtora cultural, a Mirna Porto. Sim. Que traz, o objetivo dela é trazer para a Avenida da Paz
luz, né? Porque ela vê que a cidade, de um modo geral, é iluminada e a Avenida da Paz não. Então, ela vem trazer luz e brilho e alegria para essa parte que não é tão valorizada no Natal. Então, esse é o objetivo, já é o quarto ano do projeto. É um projeto patrocinado pela Lei de Incentivo. Sim. Tem um patrocinador que é que nesse quarto ano continua patrocinando o evento. O evento tem dado muitos resultados, são vários dias, é um evento lindíssimo e basicamente toda a programação é focada em alegria e luz para as pessoas da Avenida da Paz. E como é que está sendo essa programação? O que foi que vocês planejaram? Nós começamos no dia 26, nós tivemos o coral do Lar São Domingos, sim, que teremos hoje novamente. A programação é bem extensa, né? Já foram dois dias, mas eu vou focar nesses próximos que virão, né? Nesses próximos que virão. Então, hoje, às 17h30, começa mais cedo hoje, nós teremos uma grande parada de luz, né? Sim. Então, vai ter um percurso, vão se deslocar a partir das 17h30 das lojas americanas, sim, até o Coreto, lá na Avenida da Paz, e retorna para as lojas americanas. Então, vai ser um trio elétrico com a Casuadinha, que é uma programação infantil. Temos também o coral do Lar das Crianças do Lar São Domingos, mais uma vez elas vão estar lindíssimas, bem iluminadas, vai ser uma parada de luz mesmo. Uhum. Depois temos a parada com o trenzinho e alguns personagens natalinos. Sim. E temos também ainda hoje, eu vou dar uma pequena cola, porque a programação é longa. Temos a Casuadinha, o coral infantil do Lar São Domingos, a parada de luzes, que, sim, tem um carro alegórico, o trenzinho e a caminhada das luzes, e um Papai Noel. É uma programação É uma programação longa, Nós terminamos no dia 5. Dia 5 nós vamos encerrar, assim, com muita alegria. Dia 1º vai haver também? Não, dia 1º não. Dia 1º não, hoje, né? Dia 27, depois temos amanhã, no dia 28, uma árvore que foi construída à frente das lojas americanas. Nós teremos o DJ Sik. Sim. E temos também, dia 3 de janeiro, que nós teremos o DJ nas lojas americanas às 18 horas. E no dia 5, no Museu Tel Brandão, nós teremos então um show com a banda Divina Supernova para encerrar essa Divina Supernova cheia de luzes e estrelas para encerrar esse momento. E temos também uma projeção mapeada no Museu Tel Brandão. Então vai ser uma programação bem extensa, bem festiva, bem alegre. Nós temos que trazer alegria, né, nesse final de ano, trazer prosperidade, luz, alegria para 2022. Então, a nossa programação é festiva e iluminada mesmo. Começou dia 26, segue até o dia 5 de janeiro, só não vai haver no dia 1º, né? Isso, programação somente no dia 1º que não vai haver. Mas aí você já se programa para ir em algum dos outros dias. Como é que o pessoal pode ter acesso à programação, Pauliana? Entrando no Instagram, nós temos lá toda a programação, que é o Natal Ave Paz. Natal da Avenida da Paz. Então, Natal. Ave, que é Ave, né? É, Ave da Paz. E nós temos a programação. Então, nós temos hoje, dia 29. A próxima é no dia 3 de janeiro e no dia 5... Ah, então nem no dia 30, nem no dia 31, nem no dia 1º, nem no dia 2. Nós temos... Essa programação de hoje vai ser repetida no dia 4, então vai ser 3, 4 e 5. Ah, hoje, okay. 3, 4 e 5. Tá, então, que essa programação de hoje, que é bem iluminada, bem infantil, nós teremos, então, um replay desse dia de hoje, no dia 4, 3, 4 e 5. Para fechar no dia 5, vai acontecer uma projeção mapeada, que você falou, no Museu Tel Brandão, que é um museu, né, assim, belíssimo, que marca realmente a história de Alagoas. O que é essa projeção mapeada? O que as pessoas vão poder conferir? O museu está lindo, está bem iluminado já. E a projeção mapeada natalina são imagens, né, imagens em movimento, narrativas em movimento. Sim. Daqui do Natal, do nosso Natal, e vai deixar o museu muito... É uma animação, né? Vai deixar o museu iluminado mesmo, com uma narrativa natalina, com essa animação, né? Com essa animação e com um show posteriormente do Divina Supernova. Todas as programações são gratuitas, o pessoal que for vai poder conferir tudo isso de graça. Gratuito, exatamente, Mara. Tudo gratuito. É o que o projeto deseja, é incluir pessoas, né? Por isso que é gratuito e a gente visa essa inclusão das pessoas da,
da área, para que traga mais felicidade para as pessoas da AVE que moram lá no entorno do centro e da Avenida da Paz. Muito bem, a gente tem até aqui algumas imagens. Não, olhadinha, acho que já foram de algumas apresentações que aconteceram, sim, né? Sim, essa do Pedro Henrique, junto com o coral, e esse coral As Novas, foram na abertura, no coreto. Ah, foi na abertura no dia coreto, 26. No dia 26, no coreto. As crianças do lá, junto com o Papai Noel e o Pedro Henrique, eles gravaram juntos. Ai, que coisa linda. Foi um momento bem bonito, assim, bem alegre, essa abertura do evento. Como é que vocês se sentem, a Mirna, né, que criou esse projeto, você como diretora artística, se sente de estar levando cultura para o povo e tudo isso de uma maneira gratuita, né, onde eles podem ter acesso sem precisar pagar nada por isso? Para mim é uma satisfação enorme trabalhar para o projeto, porque é um projeto que é inclusivo, né, que é para a sociedade e para a Mina, que é a idealizadora, muito mais, né, porque ela é moradora da área, sim, além de tudo, e percebe a necessidade dessa área, de trazer essa inclusão. De mostrar que a Avenida da Paz, ela também tem Natal, exatamente, né? Exatamente. Que Maceió toda é uma luz e um Natal, né? Então, é mais um momento, mais um cantinho iluminado aqui da cidade. Que coisa linda. Muito bem, então vamos reforçar o convite, Poli, para o pessoal aí que está nos acompanhando. Ó, câmera 1 aí com você, para você convidar o pessoal para comparecer nos próximos dias. Então, todos vocês estão convidadas e convidados a participarem do Natal na Avenida da Paz. Hoje nós teremos uma noite, um início de noite lindíssimo para as crianças, com a banda Casuadinha, com o coral do Lá São Domingos e com uma parada de luzes. Estão todos convidados hoje, dia 3, dia 4, nós vamos repetir essa programação. Dia 3 será com o DJ... DJ Sick, dia 4, essa mesma programação de hoje, e para encerrar o dia 5 com a projeção mapeada e a banda Divina Supernova. Muito bem, então, fica aí essa dica para você. Obrigada, Poliana, obrigada mais uma vez pela também. Sua participação aqui com a gente. Obrigada. Adorei. Mais informações, ó, tá aí na sua tela, aparecendo para você, nesse Instagram, Natal AV Paz, tá? Vai lá, que vai ter toda a programação, todas as informações que você precisa. Muito obrigada mais uma vez. Parabéns, viu? Bom dia. E olha só, você que tá aqui ligadinho com a gente, não vai sair daí. Ainda tem muita coisa para acontecer aqui no TV Mar News. Nós voltamos já já, rápido intervalo comercial.